a ideia de ter uma área específica de testes de painéis aqui na Andritz, de alguma forma aumentar a confiança junto aos nossos clientes, tendo um ambiente exclusivo e específico de testes dos nossos painéis e soluções de automação e auxiliares elétricos. Obviamente, é um espaço que também poderá ser utilizado para treinamentos, capacitações, não é? com todos os nossos produtos aqui disponíveis, tanto a parte dos painéis, não é? Ou estruturas também dos nossos CLPs. Na prática, os nossos clientes vão poder se beneficiar de todo o nosso processo e de toda a qualidade Andritz, né? Pois todos os seus painéis vão ser exaustivamente testados e eles vão ter a oportunidade de presenciar esses testes, de auditá-los, né? E desse modo a gente consegue ter um pouco mais de confiabilidade na solução, mais transparência também com os clientes, né? E fornecer um produto ainda melhor para os nossos clientes, melhorando a satisfação de todos. Essa área tem a capacidade atual de 20 a 24 painéis ao mesmo tempo. A ideia foi de aproveitar o nosso espaço fabril aqui em Araraquara, que é bastante grande, e também aproveitar a proximidade do nosso montador de painéis, fabricação própria ao lado. A expectativa ao longo do ano é de 70 a 75 colunas, aproximadamente, que passarão por aqui para serem testadas nos mais diversos projetos que a Andritz possui.